Em relação à sua preparação, eu vi até que um dia você colocou lá e eu vi até várias pessoas postando, tipo, meu, a Angélica aqui, tipo, É. o tempo todo Sim. te ajudando de coach, e eu tenho certeza absoluta que ela, meu, faz tudo que pode em casa. E eu até vi que você colocou, ah, ela não gosta muito que eu fale sobre isso, mas você vai ter que falar. Sim, Você vai ter que com falar certeza. Não, qual pra que mim é uma é. honra falar da minha esposa, né? Honrar ela, assim, porque se eu lutei daquela forma, foi porque teve a mão dela também. Então teve a mão do coach Fred e tudo. Mas a Angélica, ela é uma grande líder também, sabe? Ela tem um espírito de liderança, assim. É uma pessoa totalmente de cabeça aberta também. Tem as opiniões dela, ela tem a personalidade bem forte também. Eu acho que ela me ajuda muito como líder. Ela me ajuda muito como um homem. Ela, desde o início que a gente tá junto, assim, ela tá comigo desde 2004. Então, eu era faixa marrom, eu fiz a minha primeira seletiva para descer de 2005. Foi uma seletiva onde eu ganhei a primeira parte da seletiva. Aí tinha uma outra etapa, uma semana depois, já tinha uns caras me esperando. Ela tava machucada, não lutei muito bem. E ela tava ali comigo, o tempo todo, o tempo todo, o tempo todo. Desde a época que a gente não tinha nada, né? E hoje a gente construiu tudo isso com o jiu-jitsu e, claro, com Deus, né? A gente é temente a Deus, assim, a gente procura estar sempre ajudando um outro, assim, falando a verdade. E ela, meu, ela tava aqui. Ela treinava, ela me abanava, secava eu, me dava Gatorade, já vinha correndo, o que que tá faltando. Aí tinha uns dias que, a maioria das vezes, eu ponho muita pressão, né, em cima de mim, assim, durante o treino. E às vezes eu ficava meio, caramba, não tá funcionando as coisas. Ela, calma, calma, ela me acalmava, sabe? Então, ela teve um papel fundamental, não só nessa, mas em todas as outras. É que nessa ficou mais visível. Ela tem esse espírito de que ela tira dela pra dar pra gente, sabe? Então, ela deixou de treinar, deixou de fazer muita coisa que ela gosta, só pra ajudar a gente. Não só eu, mas todos que lutaram no DCC, eu acho que todos ali, todos têm que ser agradecido a ela, porque ela é especial. Ela é diferenciada, sabe? Dando aula, falando, conversando, dando conselho, né? No momento difícil que você tá ali, sabe? Você precisa ouvir uma coisa, assim, ela fala o que você precisa ouvir. Então ela tem esse feeling, sabe? E eu agradeço muito a Deus pela vida dela e eu amo você, Angélica. Obrigado. E uma coisa que eu acho muito legal é que às vezes a gente vê que muitas pessoas julgam de fora, né? Tipo, ah, a Angélica podia estar lá sendo campeã mundial e tá fazendo tudo pro... Meu, mas assim, pelo que eu vejo, pelo que eu conheço dela, pelo que eu converso com ela, foi uma opção dela. Sim. Assim, não foi você que chegou e falou, meu, você não vai competir mais porque você tem que fazer isso daqui pra mim, sabe? E eu tenho certeza que seria diferente se vocês dois tivessem que dividir o camp, por exemplo, para o Mundial com a DCC, porque parece que a energia de vocês vai se dividindo, assim, né? Enquanto ela tá no backstage, você tá aqui e vice-versa. Cara, eu tenho certeza, assim, se ela tivesse treinado e lutado SC, ela ia bem. Ela é boa sem kimono. Ela sabe sem kimono. Até, acho que ela é até melhor sem kimono do que de kimono. E é isso que você falou. Ela tem a analogia dela. Já me explicou várias vezes o porquê disso, né? Pelo entendimento dela é isso. E, meu, olha isso, né? Então, olha tudo que aconteceu, a forma que foi a luta. Tudo foi muito, caiu muito assim, igual uma luva, né? Foi tudo muito perfeito. Então, eu acho que a gente tá no caminho certo. Ajudando uma a outra, ela dando suporte e eu dando o melhor pra ela. E não à toa, do outro lado, falando de kimono, de mundial e de JJF, pela primeira vez a Atos foi campeã do feminino. Não Sim, à toa. exatamente. Então, você vê como é que é. Pois Sem é. ela tá lutando. Sem ela lutar, Exato. imagine se ela Então, tivesse lutando. pra mim, é um título que ela ganhou, né? Mais um título mundial. Sim, com Como faixa preta, certeza. que é muito mais difícil do que ganhar no individual, eu acho. Com Você certeza. conseguir fazer uma equipe, né, onde o trabalho seja reconhecido de tal forma que o resultado, né, seja bem positivo ao ponto de você ganhar um título mundial, às vezes é muito mais difícil do que você chegar e se preparar sozinho.
E é muito legal ouvir, por exemplo, que ela tem dado muita confiança para as meninas. Então, sim, eu vi que a Crystal tá ensinando a Sara. Isso é muito legal. É. Porque, assim, a Sara tem você e tem a Angélica. É. E aí ela tá com uma aluna. Sim. Sabe? Isso é legal demais. São as pessoas que vocês estão construindo, né? Com certeza. Eu acho que isso é para não somente ajudar a minha filha, mas ajudar a Crystal também em ter confiança de que ela pode fazer uma aluna. Entendeu? E, claro, a Sara, a gente... Às vezes converso com ela em casa, né? A Angélica direto, mais do que eu até. Ó, você tem que fazer isso aqui. A Angélica deita no carpete e começa a falar as coisas pra ela. Então, eu acho que isso é importante, sabe? Você... É igual eu fiz com os utos ali, né? Acho que é importante você... Deixar a pessoa saber andar, sabe? Você dá a vara, agora vai pescar. Uhum. E você acha que a Sara, pelo que ela te diz, ela vai querer seguir nesse caminho? Cara, a Sara, ela já tá... Ela já tem um clique assim, ela já. Esse dia ela veio, eu vou fazer faculdade de business. Porque eu vou ter que cuidar da academia, né? Então. Já veio falar assim. Aí eu falei. Quantos anos ela tem? Fez 13 agora. Meu Deus! Ela falou isso esses dias, eu fiquei pensando. Não, eu acho que dá pra gente te ensinar assim, mas é bom, né? Ter o college, tudo, né? A Angélica, tipo, não força ela ir pra faculdade, assim, se ela quiser mesmo, a gente vai apoiar, mas ela já tem esse clique, e ela gosta de treinar, ela treina aqui todo dia, treina aula de competição de criança, treina aula normal, faz aula de adulto com as mulheres, ela gosta, a gente não tá forçando não, ela que tá indo, e esse papo que ela veio de fazer business aí, foi ela que decidiu, não foi a gente que botou nada. Dá até um susto, né, como cresce, olha a cabeça, meu. Exatamente. Ah, mas ela cresceu nesse meio, né? Acho que é meio que natural. Né? Ela vê, agora ela tá entendendo, né? Tipo, e foi bom até eu lutar, assim, com a idade que ela tá agora, porque é uma coisa que ela não vai esquecer. Uhum. Talvez no começo ela poderia já até esquecer o que aconteceu. Mas agora com 12, 13 anos, ela já sabe o que tá acontecendo, entendeu? Então, acho que quando ela entra aqui, ela já consegue ver as coisas. E agora já tá todo mundo falando de 2021, né? A gente já viu TV encarada com o Gordon. O que você espera de 2021? Então, na verdade, essa luta a gente ainda tá pensando se vamos fazer ou não. Vai que seja a luta de $1 milhão, né? É, então. Vamos lá, né? Acho que agora, né? Chegou, né? Todo atleta profissional, ele é recompensado. Eu acho que eu tenho mais disciplina que muito atleta profissional. Uhum. A gente conhece muitos atletas do futebol, do basquete, que ganham milhões e não tem a disciplina que eu tenho. E em relação a ranking, né, que a gente até tava falando do ranking, você achou justo? Então, cada um tem a sua opinião. Então a pessoa que fez o ranking tem a visão de que o Gordon tá em primeiro, eu tô em segundo, pound por pound. Eu acho que tudo tem um propósito. Uhum. Mas eu sou melhor.